Vai. Aí, Rubão. Que é isso, Rubão? Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Aí, galerinha, no trânsito do Melancia temos vaca, bezerro e também temos o Rubão. Olha o bezerrinho atrás da vaca. Olha o Rubão ali. É petitinha lá. Então, trânsito aquático do Melancia. Temos vaca, peixe. Por enquanto os peixes não apareceu não, mas vaca nós tem. Vaca, bezerro. Olha o bezerrinho atrás, ó. É gracinha, deve ter mais ou menos uma semana de nascido, né? Ah, não sei. Não vai sair da água. O rio encheu, gente. Tá bem, bem cheio. Ah, nem credo. Porca. Você é porca ou você é vaca? Os peitos dela não tá cheio, não. É gracinha, gente, do bezerrinho. Muito fofinho. Agora vai subir ali que ela vai comer manga. Ó, tem manga ali, tem um pé de manga ali. Olha lá. Ela já achou. E o bezerrinho vai atrás. E eu vou atrás do Rubão, que eu quero é peixe. E aí, galerinha? O canal do tempo mostra pra vocês. E aí, será que vai chover ou será que não vai? Gente, olha aqui, ó. Falando sério agora. Olha essas nuvens pretas. Será que vai chover? A previsão do tempo hoje era de chuva 2 horas da tarde. Agora já é quase 4. Mulou, e a hora que ela vir vai ser uma pancada. Verdade, viu, Rubão? Tá atrasada. Ela logo que chegar vai chegar com força. E peixe que é bom? Cadê? Peixe, por enquanto, nada. Nada. Peixe que é bom? Nada. E nós estamos aqui, ó. O velho do Rio chamou nós pra ir pescar de canoa com ele, gente, mas não dava, não. Nós é meio medroso com esse negócio de canoa. E nós resolveu ficar por aqui mesmo e brincando aqui um pouquinho aqui na água mesmo. É, fala aí, Rubão, o que que é? Aí veio a previsão do tempo e nós ficamos com medo, que tá marcando chuva e tempestade. Nós falamos, vamos ficar por aqui mesmo, que é melhor? Vamos encarar, não? Não, e o caiaque tá de férias, viu, gente? Ele fica em casa agora. Nós não estamos. Quando não parece essa ventania que tá dando todo dia tarde, nós não vamos trazer. Nós não estamos trazendo ele porque nós estamos com medo, porque tá marolando muito. E não adianta também, porque nós não vai longe mesmo, e nós tá pegando uns peixinhos por aqui mesmo. Aí você olha aqui, né? Aqui tá tudo escuro. E pra cá, ó, devagarzinho pra vocês não ficarem tontos. Só um pouquinho de nuvem, mas eu acho que daqui a pouquinho vai chover mesmo. E aí, o que vocês acham? Vai chover ou não vai? E vem. E aqui tá dando uma chuva meio assustadora, viu? Trovão. Até trovão, muito trovão. Vamos lá, deixa eu ir ali ajudar o Rubão a pescar, porque ele não tá dando conta sozinho, não. Vou achar os peixes aqui pra ele. Ai, gente, Luciana em ação, procurando a Ana. Subindo o tablado do vizinho, que não é meu vizinho, que eu moro mais longe daqui. Pra me dar uns lances ali na frente. Ó, o Rubão lá. Parecendo uma formiguinha. E eu vou. Ixi, o tablado tá tudo podre. Ui! Vou ali na frente ali, ó. Pra mim ver se eu acho uns peixes. Mas eu tô indo bem devagarzinho porque o tablado tá podre mesmo. Ó. Opa. Opa. Cansei. Vixe, tá tudo mole aqui, ó. Ó.
tudo mole. Ó, escuta o barulho. Escutaram aí? Opa. E é fininho aqui, gente, ó. Opa. Ui. Oi, irmão. Fala comigo, seus meninos. Vamos ali. Opa, peraí. Ai, ai, ai. Que maluquice é essa, gente? Ui, tem prego aqui. Furar um pé aqui, é tétano na certa. E eu tô descalço. Ai. Pronto, cheguei. Quê? Ah, gente. Deixa eu contar uma história pra vocês. Estava eu deitada em minha rede lá no rancho. Ainda bem que eu não escutei, né? Porque eu sou meio medrosa com o negócio de cobra. Depois de eu mesmo o Rubão almoçar, eu com fone no ouvido assistindo uma novela, deitada na rede. E o velho do Rio contou pro Rubão que viu a sucuri lá na porta, Rubão. Viu a sucuri atravessando a porta do nosso rancho lá. Eita lasqueira, se eu escuto eu não entrava na água não. Aí depois que eu tava dentro d'água que o Rubão falou. É complicado, né? Porque nós tá no ambiente delas, mas eu nunca vi não, graças a Deus. Mas vamos pescar aqui agora. Daqui a pouquinho eu volto com vocês aí pra mostrar o peixe. Gente, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Eu tava naquele tablado ali, ó. Ou eu ia dar um tétulo lá, ou eu arrisco ficar com a sucuri aqui. Eu não. Aí, agora eu vou ter que ter medo do relâmpago também. Vocês viram aqui? Tô mostrando pra vocês ali, ó. Cheio de prego enferrujado. Aqui dentro tem uma tal de uma sucuri que vira aqui. E também tá relampeando agora, relampejando. Como é que faz com um trem desse? Como é que é o negócio repangalejando? Aí, eu falo pra vocês, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Ô, trem doido. Lá na frente tá chovendo já, ó. E eu vazei daquele tablado ali, porque tá cheio de prego. Olha o tamanho do prego que tá lá na pontinha, lá, ó. Tamanhozão do prego, grandão. Tudo enferrujado. Vai, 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 vai. Aí, Rubão. Que é isso, Rubão? Tucuna. Tucunaré? Opa! Eita! Ó, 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 ó. E nem é tão grande. Olha. Olha, tá na beicinha dele. Opa! Olha o peixe dando um rolê no Rubão ali. Ixi, ele nem é grande, porque que ele brigou desse tanto? Rapaz, ele deu uma brigada, você viu? Achei que era zulão grandão, hein? Ei, galera, foi um agora, hein? Tava longe, mandei longe, pegou o bichinho, ó. Esse vai pro frito, galerinha. E a lava, galerinha. Acompanha esse vídeo aí, dê um joinha, se inscreva no canal. E agora eu tô bom, hein? Tava triste, porque não tava pegando nada, a chuva tá querendo atrapalhar nós ali. Mas, vi o lance, caiu na boca do bichinho. E eu... Tchau, obrigado. É mais um pra conta. Bora lá. Gente, ela tá chegando. Tá chegando, tá chegando. Põe ali pra vocês verem. E nós estamos correndo. Nós estamos indo lá pro rancho que o Rubão tem medo de relâmpago, tem medo de raio, tem medo de trovão. Vocês viram lá, né? Vocês viram o raio lá, como é que tá? Me fala quem não tem medo de raio. E o velho do Rio também foi pescar lá na frente e já voltou. Ficou com medo também e saiu correndo. Olha pra vocês verem. Tá dando a cada raio ali, gente. É cada raio sinistro e nós estamos correndo pro rancho. Alô, galerinha. Você que acompanha esse vídeo até o final, não tá escuro, Zena? Não. Dê um joinha, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos, galerinha. Vou mostrar pra vocês aqui agora o resultado da tarde. Nós paramos mais cedo de pescar porque... Tá trovejando e relampeando demais, o tempo fechou, tá muito escuro, tá chuviscando já. Nós vazamos, porque nós tava dentro d'água, com raio, pescar com raio dentro d'água, não tem jeito não, não dá certo. Então, mas graças a Deus, nós pegamos dois brutinhos na parte da manhã, a Luciana filmou pra vocês aí. E agora na parte da tarde,
Aí pegamos mais dois, galerinha. Então vai dar uma janta boa. Aí pra vocês verem. Foi dois de manhã, mais dois à tarde, mais essa lapa de piranha aqui que vai virar um filé danado. Vai ter muito filé, hein, Rubão? Vai ter muito filé, só que era pra nós continuar pescando mais, viu, galerinha? Que ainda tá no horário do peixe, só que choveu, tá choveu uma chuva braba ali, ó. E tá relampeando muito, galerinha. Então, você que acompanhou esse vídeo até o final, continua assistindo aí, compartilhando com os amigos, porque amanhã vai ter mais vídeo, hein? Vamos esperar essa chuva embora, passar. E amanhã de manhã a gente volta aqui cedo com outro vídeo com vocês e vamos pegar os brutos na pontarinha, galerinha. E tchau, obrigado.